Detox Produções, o número 1 da net. Mamãe na cozinha lida, cera. Papá no trabalho lida, cera. Cera, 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 cera. Professor na escola tá ensinar, cera. Criança na igreja brincar, cera. Todo mundo ali lida, lida, cera. Cera, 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 cera. 5 horas da manhã, o galo cantou. Mamá tá o varre na rua, as crianças tão jogazeira. Tem que Mamá.